senhores passageiros, sejam bem-vindos à Goiânia. Agradecemos por voarem conosco e por podermos trazê-los em segurança. São 9 horas e 28 minutos, reafirmando o compromisso com a pontualidade. Pousamos 8 minutos antes do horário previsto, a partir deste momento. Os senhores podem utilizar seus telefones celulares normalmente. O desembarque será realizado para a segurança de todos por fileiras, iniciando pela fileira de número 1. Pedimos que aguardem seu assento até que seja a sua vez de desembarcar. Quando autorizado, desembarque com todos os seus pertences para realizarmos a limpeza da aeronave. Obrigado. Tenham todos um bom dia.